Eu não desejava um maior inimigo aquilo que eu passei, até aos 12 anos. Aquilo. Havia homens que me levavam para o mar e iam enrolar numa saca de sarapilheira, à popa da aiola, ou ia para a pesca. À pesca da lua. Aquilo era feito sobre a madrugada. As tábuas estavam úmidas. O mar é sempre úmido. Então eu já dormia em cima daquelas tábuas com uma saca praticamente vestida no corpo para evitar que a umidade chegasse mais ao corpo. Os moços do mar eram considerados como os cães, praticamente como os cães. Faziam pouco da gente, sei lá o que é que faziam. A vida também era rude nessa altura, mas se nós íamos tirar a isca, íamos pescar a isca, no bote íamos tirar a isca para os camaradas iscar, e nós éramos sempre os últimos a iscar, depois deles começarem, começávamos nós. Começávamos nós a iscar. Eles apanhavam sempre o lugar de sotavente, que era o lugar abrigado ao vento, e os moços não tinham mais lugar, tinham que ir para o lado de Barlavento. Barlavento era o lado do vento. A sorriada que vinha para dentro era toda para os moços, é logo em primeiro lugar, não é? Quando era geral era para todos, mas o primeiro lugar era para o moço. Havia uma mercearia. Quando eu podia, guardava-me sempre uma saca. Tinha que estar sempre uma de reserva para poder aconchegar. E quando eram aquelas noites boas, eu disse, ficava-se cá em cima, um relento, em cima do convés, e era assim que se fazia. E no mar, havia as sedas. As sedas eram os lugares onde eles trabalhavam ou dormiam, lá embaixo do prão. Ora, quando ia aqui, ia logo para a seda. Eram os dois proeiros primeiro. Depois a seda da avante, que era encostada à antepara. Depois a seda dos quatro, que eram os outros dois a seguir. Depois a seda dos seis. Depois era colhedor e ensaieiro. Depois eram os homens de fora. Os moços, se a barca fosse assim um bocado mais comprida, tinham que dormir em cima das tábuas encostadas à antepara da ré. Ora, a antepara da ré, sabe que a água vinha toda a parar ali à ré, e então, por vezes, quando o barco abandeava, a água vinha acima, tínhamos que dormir de fato oleado vestido. Por isso é que eu digo que se era-me tratado como escravo. Quando não tinha cabida dela lá embaixo no prão, o arraiz era, tinha sempre pena de um moço, é que tinha sempre um moço, havia aquelas adversidades também, não é? E então tínhamos uma selha grande que era de levar a isco, outra vez de levar peões, e chegávamos a dormir ali enroladinhos dentro daquela selha e tapados com o jaquetão e pronto, ali estávamos. Havia também, para a gente não vomitar, que era o que os pais davam aos filhos logo para aprender a andar ao mar, sem vomitar logo aos primeiros dias, mesmo debaixo de ondulação, era a fava aterrada. A fava aterrada, a minha avó ia, logo de manhã ia à praia, da parte seca da areia, junto ao muro, a parte seca, enchia um balde, ou depois, quando fosse para a praça vender a fruta, ela tinha um tacho assim grande, uma panela, tinha um fogareiro, acendia o fogareiro, metia o tacho lá em cima, enchia daquela areia seca, da areia da praia, a fava seca, metia lá para dentro a fava seca, e depois, com a colher, ia sempre mexendo. O calor, ia dando da areia, a areia ficava muito quente mesmo a ferver, e ela estar sempre a mexer a fava ficava aterrada. Quando ficava a querer ficar assim amarelada para o lado mais do escuro, a fava estava aterrada, tirava. Depois vendia aos pescadores para levarem para o mar, para dar aos filhos, para os filhos nunca vomitar os primeiros dias. Porque é assim, a gente ia à farmácia, a farmácia dava uns comprimidos para não se vomitar, mas a gente vomitava da mesma. E a fava aterrada não. E o que é que dizia? Já o meu pai dizia daquela altura, dizia, o meu avô, dizia assim, acaba uma fava, tens que comer logo a outra, isso é, tens que levar a noite toda a comer favas. Isso aí cria uma parede do estômago. Depois daí fui perdendo uma aiola. Aí dentro da aiola, fui mais um colega que era muito meu amigo, e eu fiz-me ali um homem à maneira. Depois os pesqueiros, comecei a aprender-os todos. Depois a gente, depois fui para o Mar Alto, regulavam para a Estrela do Norte.
A estrela que era a nossa guia. Além da bússola, os mares tinham a mudança que fazia a estrela na rocha, a gente sabia o mar que era. Era o Cantal, era as bombas, era o Garçon, era uma série de mares por aí fora, cada um tinha o seu nome. E então a gente já sabia para a estrela, por exemplo, a estrela estava nesta posição, ali ao bico aqui do farol. Já sabia que ali era o mar novo. Os antigos tinham os nomes que eles puseram e a gente, e eu já sabia. E então eles admiravam muito, que eu era um rapaz novito, como é que eu já tinha aprendido aquilo tudo. E foi assim que eu fui andando. Depois os arreios, alguns que já tinham uma certa idade, com falta de vista e tal, e perguntavam aos moços, epá, vê lá aí os azimutos, os enfiamentos e tal, vê lá se a carrada de Santana está assim, está assado, vê lá como é que está ali o cabo, se está aberto, se está fechado, vê lá, depois eram os morros ali de leste, vê lá se está a morro à risca, se está a morro de meio, se está a morro de sul, e então, depois era lá os pinheirinhos que era para aquele lado, lá para o lado leste, para a Folhadinha e esses mares, e então os moços, como tinham, eram novos, viam melhor, olha, está assim, assim, a raiz está assim, assim, então está bem, agora assim está bem. São da lá que tem tantas, e tinha, ele era fantástico. De um azimuto de um lado, do outro fazia o traçado, pronto, era limpinho aquilo, não tinha, não era preciso sonda, não era preciso, porque ele também não tinha. Comecei logo lá no alto mar, encontrei os gente. Cá em terra era moços de terra, chamámos a gente, os moços de terra. Era a gente que íamos, tinha um velho, uma pessoa de mais idade, que nos acordava, a gente também era lá de Camboinha. Nos acordava para a gente ir chamar os camaradas. Tinha, por exemplo, o barco tinha 12 camaradas. E a gente tinha que ir chamar, era eu e mais dois, tínhamos que ir chamar esses 12 camaradas. O chamador de companhia era o indivíduo que andava a chamar a companhia, que andava a chamar, portanto, tinha aviso para aquelas horas para ir para o mar. E ele era o homem de terra que ia chamar de porta em porta. Ó, dizia aqui, venha embora que já são horas. Ó, Tizé, o arraio está na praia à espera. Ó, Timoleiro. Ó, Tijuão. Ó, Tijuaquim, conforme os nomes dava-se. Era assim, tinha uma voz alta e entoava. Era aquelas vozes que eles diziam que eram bonitas. Diziam os antigos, sempre sem certo. Mas que eu era um dos moços melhores para chamar a companhia, era eu. Tinha aquele dom de gritar, que era o que eles gostavam. Era isso que eu pus mais tarde à que soube, que eles diziam que eu era o meu moço a chamar. Eu conto uma parte, que o meu pai era moço do Tio Alberto Pitorra, e isso acontecia, o Tio Alberto já tinha falta de vista, que foi talvez dos melhores arreios de Sesimbra, e então ele dizia, Xoxinha, vê lá, pá, vê lá se está assim, está, como é que está e tal. E o meu pai já sabia praticamente. Daí uma vez ele adoeceu e tinha lá homens que sabiam também, né? Já camaradas e tal, ele adoeceu e mandou chamar chamava a gente o velho de terra. O velho de terra à casa. E disse, diz lá, acompanha se quiser ir ao mar que vai o Xoxinha governar. Toda a gente disse que sim. E o meu pai foi ali governar uma semana inteira, carregou sempre o barco que fez. E daí começou depois a pensar numa barca para ele, e foi primeiro governou uma barca que era a Catarina, que era de um senhor de Lisboa, tinha as partes da barca e as partes do aparelho. As partes do aparelho era para o meu pai, que o meu pai é que arranjava a caçada, comprava a caçada. E as partes da barca era para o senhor, e assim conseguiu um tostões. Conseguindo tostões fez a primeira barca para ele, que era a Gracieta, essa que eu andei. E depois fui para aí fora, mais outra barca, depois mais dois barcos e depois o último que já era um barco grande de ferro. E pronto, foi assim que ele vingou. Em Sesimbra, os carpinteiros eram os carpinteiros, todos eles profissionais. Está a perceber? Vêm três ou quatro construtores, qualquer deles eram construtores profissionais. Eram os quatro.
Eram muitos carpinteiros, faziam aiolas também, depois faziam embarcações. Agora, eu só contrapassava e contrapassei tudo isso, todos eles, do gosto que tinha diferente deles. Está a perceber? Do gosto diferente. Onde é que nasceu? O barco. Cá, feito. Com esta proa. Estás a ver? Com esta proa. Fui eu. Fiz. Primeiro, e o segundo, terceiro, quarto, quinto, por aí fora. Porque eles nunca foram capazes de fazer isto. Estás a perceber? Porque eles sabiam, para fazer isto de um barco grande, para vargar aqui estas cintas, isto é mais gente, uma cinta, para vargar aqui estas cintas da proa e aí debaixo de coisa, isto era preciso ter muita consciência para não partir isto tudo. Isto era uma volta muito curta, está a compreender? E para fazer este trabalho todo, e isto tudo também não podia ser feito a gosto. A gosto quer dizer, é pôr uma peça aqui, outra ali, outra ali, não podia ser. Tinha que ser feita logo do princípio, o próprio modelo, de arriscar. Isto é explicar como é a forma, está a perceber, se fazer um barco, fazer logo estas peças todas logo uma vez, está a compreender, para quê? E saber o que é que sai, se eu fosse agora, mandasse-me agora fazer, senhor, um barco destes, mandasse agora fazer um barco destes, com 15 metros ou 10 metros ou 20 metros, está a compreender. Este bocadinho está aqui, fazia isto tudo. Está a perceber? Ora, fiz a primeira embarcação desta. Foi até hoje. Nunca mais parei de fazer embarcações. O meu mané passei, que entrava lá da mesma taberna, e o mané passei por mim. Olá, então se eu te mandasse fazer uma barca também, acho que é para fazer uma barca, né? É, você manda-te fazer lá, vê se sou capaz ou não. É? Faz uma barca, faz. Ele mandou fazer uma barca maior, que eu tinha uma barca de 6 metros. Mandou fazer uma barca com 8 metros e meio. Muito bem. Eu fiz a barca, olha, nunca mais parei de fazer barcas. Pronto, foi a minha vida, foi assim. As pessoas que andam neste ofício, deste barquinho que veio agora aqui, vão para o mar e por volta das 5 horas da manhã, 5 e meia, depois têm os covos largos e as redes, levam isca para iscar, alam os covos, algum peixe que vem tiram e deitam-lhe a isca. Depois largam novamente, fica a pescar para o outro dia ou para dois dias. Se for de um dia só dá pouca coisa, o peixe é pouco. E se for para dois dias já dá mais alguma coisa. E nas redes de malhar, é a mesma coisa, só que não leva isca. Tira o peixe, tira algum limo que vem agarrado e larga novamente a rede. É assim. Depois regressam à terra, vão à lota, vendem o peixe e isto é uma rotina dia-a-dia para estes botes. Havia dias de a gente apanhar ali 3, 4 cabazos. E depois havia dias, logo outros, logo, por exemplo, aquilo é assim, a gente, por exemplo, agora apanhava 3, 4 cabazos. Como lançava-se a rede e logo para dentro da água novamente, voltava-se a meter a luz ao meio, a engodar novamente, e logo de um momento para o outro, aparecia cardumes de carapaus, enchia a traneira de uma maneira que até a gente tinha que largar a outra parte que estava viva dentro da rede, deixar lá, que a traneira já não podia trazer tudo. Quando regressam à terra, portanto é esta hora, vão às 5 da manhã, voltam para ir por volta do meio-dia, uma hora da tarde, às vezes vem mais tarde um bocadinho, e então é assim, depois regressam ao armazém, vão tratando de algum couve que estão partido, alguma rede que tem para emalhar, é o trabalho deles. Tem também um homem ali em terra que
que também ajuda a tratar das coisas e para eles safarem-se mais depressa, safarem-se, quer dizer, para se despacharem mais depressa. E pronto, quando não vão a horas de almoçar a casa, trazem o peixe do bote, temos ali fogão e panelas e os condimentos e vamos embora. É a caldeira na loja. A tu e o homem agora aparece sempre todos os dias aqui com robalos aqui em terra, ou com douradas, ou com sargos. Porque era assim, eles são métis, mas são aqueles métis que é assim, vamos embora, a gente procura, se não houver nada, vai-se embora para casa. E o meu pai não, o meu pai tomava sentido do sair da estrela, ou do sair da lua. Porque às vezes, com a lua ainda metida, o peixe está lá embaixo. E quando a lua saía, e que vinha andando para cima, o mesmo que fazia com a estrela, fazia tal e qual o robalos e douradas também vinha para cima. O peixe está lá embaixo, mas tem a sua hora para vir para cima. Mas também tem o seu sentido da estrela ou da lua. Tem que ser lua cheia? Não, não interessa que seja lua cheia, que não seja. Lua nova? Pode a lua ser. Nova, por exemplo, a lua nova. E quando a lua saía, àquela hora, às 2, 3 da manhã, na lua também saía, àquela hora, o peixe também veio para de cima. E o peixe veio ao poio, lá está. E depois, o pelado, a primeira coisa que dá sinal, quando adivinha a lua ou a estrela a vir para cima, é o pelado que está lá embaixo, aqueles caranguejos. Aquilo vem assim, um grande cardume daquilo, vem andando para cima, vem andando para cima. E conforme vem andando para cima, portanto, quando a gente apanhava as robalos e as douradas e os sargos, a rede estava cheia daquele caranguejo dentro da rede. Está a ver? Se largasse, como os outros barcos largavam às vezes logo ao lavacão da tarde, chamava-se do lavacão, quando o dia está a meter-se mesmo, a vir à noite, eles largavam às vezes a experimentar, para ver se ainda caçavam o peixe que estava lá embaixo. Apanhavam 3, 4 robalos, 5 robalos, mas nenhum pelado apanhavam. E quando a gente ia lá a abrir o dia que adivinhava a estrela ou a lua, parece mentira, a gente apanhava o pelado em quantidade. Porque era o robalo ou a dourada que vinha atrás. E ao vir atrás, o peixe entretém-se com o pelado, a gente largava a rede e o peixe nadava por isso. Está a ver? O peixe estava entretido a comer o pelado. A mesma coisa que depois o pelado, ou depois tem a sua hora para ir lá para baixo. Vinha acima, a gente fazia aquele lance. Se a gente quisesse fazer novamente outro lance, andava-se lá à procura do peixe, já o peixe estava lá embaixo outra vez. O pelado levava logo, desaparecia logo. A gente via o pelado andar novamente, enquanto a gente estava a puxar a rede, para dentro, e depois de meter o peixe para dentro do barco. Depois, quando ia-se à procura, já não se via pelado nenhum. E o peixe da sonda já marcava outro cardume lá embaixo outra vez. O pelado voltava todo lá para baixo outra vez. É assim, casa cheia, casa vazia. Tinha o quê? Tinha aí uns 50 e tal anos, quando foi isto. Agora este já vai para 60 anos. A barca. Deus é nosso. Está ali? Diz aqui. Aqui, Deus é nosso. E tinha o ratinho aqui, o ratinho. Que era da gente. Meu pai chamava-lhe o Júlio Ratinho e então... O Júlio Ratinho estava. Estava ali. Tinha 11 metros, a barca tinha 11 metros de comprimento. Tem ali um pedaço de malta, ali tudo. E isso é a treineira do meu sobrinho, que é a Perla de Sesimbra. Está ali. É assim a vida. É assim uma vida, é assim uma vida. A gente éramos 10 irmãos, tudo unido, tudo. Tem razão de queixa dos meus irmãos. Nem das minhas irmãs. O esplendor só aparecia por cima da água, era no verão, pois era. Com água quente, que o peixe vinha daquelas águas lá de fora, que é mais quente que estas nossas, e o peixe procurava água quente. É quando a gente andava à procura dos espadardos. Via-se eles fora da água, com a ponta da guilha das costas e com a ponta da guilha do rabo. E o peixe andava à roda, e a gente preparava, se o peixe viesse para a gente tinha que ir logo para o peixe. Não lhe deixava atravessar. Se deixasse atravessar, o gajo de frente na vê. O peixe agulha na vê de frente. Vê de lado, por causa do bico que tem, na via de frente. Vê de lado. E a gente ia caminho dele, quando ele ia para se virar,
era contra aquele tal ali, eu mandava-lhe o ferro e espetava-lhe. Estava-lhe logo. Era muito raro errar um. Oh, nem havia ninguém em Simbra. Como é que era? Alpão, com arpão. Tenho ali os ferros. Tenho ali os ferros, eu tenho aqui outra coisa, espera aí. Eu vou-lhe mostrar que é para você ver como é que eles punham aquilo no ferro. E eram umas cordas aqui grossas amarradas. E depois, quando era para apoiar o peixe no mar, ora, o meu irmão punha-se à proa da barca, quando coisa, zumba, enfiava-lhe e está aqui, fica assim. Fica aqui, já não sei. Chama a gente isto, coisa o alpão. Aqui. Quando era bem alpoados, morria depressa. Às vezes estava alpoados ali sobre a pele, tinha que estar com cuidado, depois ganhei levados. Podia demorar quanto tempo? Tinha demorado uma hora, com forno, é. Isso era trabalhoso, não é? Era trabalhoso. Tivemos um dia, viemos aqui do Mar Novo, apoiámos um aqui, com 300 quilos. Durámos aquele peixe, suas 4 ou 5 horas, e teve quase que vivo à borda. Era um bichinho enorme, enorme. Foi o tempo que voámos mais com o peixe, era aquele. E outros atiravam-se um ferro, ficava logo mortos. Quando batia da espinha, pronto, já estava. Ficava adormecido, pronto. A lota era aqui atrás da fortaleza, daquele lado da fortaleza, até lá ao passadiço quase. Eram as barcas de armação cheias de peixe, eram as aiolas cheias de peixe, havia peixe na altura. E ali que era a lota, chegou a fazer 3 lotas com a praia cheia de peixe, levantar e pôr lá novamente, chegou a fazer 3 lotas. Era obra. Nós vinhamos do mar e íamos aqui à guarda fiscal tirar a chapa, chamava a gente tirar a chapa, né? Tirar a chapa para vender o peixe. Que era número 1, número 2, número 3, número 4, enquanto não fosse o nosso número, quando estava perto do nosso número, tinha a praia safa, vamos lá já adiantar isto. Era assim que a gente trabalhava. Depois haviam as mulheres que levavam algum peixinho, que eram chamadas as alisadeiras, que alisavam com aquelas coisas, parecia mais que era uma pata, mas era em grande, alisavam a areia para a gente meter os lotes em cima. Quando eram outros peixes gorados, era dentro das selhas de rabo para o ar, de cabeça para o ar e com o rabo encaracolado. Quando eram pargos e pescadas, eram montinhos na areia para dar mais nas vistas. Aquilo era tão bonito, era engraçado. Eram os compradores a dar o chui, era o vendedor, era o guarda fiscal a apontar, e aí estava, de noite era com o ar choto aceso e toca a dar, era sempre a aviar até a ver peixe. Quando era todo o tempo do peixe espada, sem nem querer saber, e da champuta, sem nem querer saber, eram praias cheias de peixe espada, tudo estendido, era 30 peixe espadas. Vendia-se, punha-se 30 peixe espadas em cada coisa, faziam assim, faziam filas. E a chaputa era as coisas, os molhos. Dói-me um bocado eu ver da maneira que a pesca está a ser tratada. A pesca está sempre maltratada, infelizmente, nesta terra e nas outras. Está sempre maltratada. Porque há muita caça ao pescador. Há muita coisa que o pescador que antigamente não precisava para andar ao mar, hoje precisa. Hoje, para dar cá aquela palha, são multas em cima de multas. As pessoas não podem trabalhar, as reformas são baixas, não têm o seu sustento. As pessoas que andam aí nos barquinhos querem governar as suas casas e não podem. Estão a ser muito vigiados, uma coisa enorme. Por causa aqui do Parque Natural da Arrábida também, sim, que não se pode pescar dentro da zona, tudo bem, mas às vezes podiam ser um bocadinho mais leves. As nossas autoridades estão a ser muito mais para os pescadores. É o que eu penso, não é? E eu tenho alguns poemas sobre isso. Ao navegar pelos nossos rios, só nos causam calafrios, até nos faz confusão. Barcos em recreio constantes, que mostram aos visitantes toda aquela poluição. Os peixes vão para a desova. O governo não aprova a pesca dentro da zona. Mas antes de desovar, por entre a foz e o mar morrem e ficam à tona. Mergulhadores clandestinos caçam muito esses cretinos, estão pouco vigiados.
Vendem peixe aos restaurantes, filhos de homens importantes e de outros são afilhados. O pescador encartado anda sempre pressionado pela fiscalização. Utiliza gasóleo e isco, paga licenças e fisco, não pode ganhar o pão. Os pescadores da minha terra querem paz, não fazem guerra, protestam com dignidade. Mesmo assim, os governantes parecem que são amantes da mentira e da maldade. Se um dia der para o torto, não confundam desconforto com a força da razão. Se houver brigas e confusões, condecoram os ladrões e põem os pescadores na prisão. Bebe-te forte.